I would like to invite all of you to, tonight to synchronize thoughts in one same channel. So this is the moment that I will ask everybody to close your eyes just for one moment. We ask permission to the superior spirits. Be around us right now. Balance our spirits. Enlighten our thoughts, helping us to better understand the teachings, the lessons that we believe in. And for all the blessings we already receive, we thank you, God of love. So be it. I would like to follow you, Stephen. SSI, Spiritist Society of Ireland. We are a non-profit organization. Okay. We established in the Dublin Center on 15 St. John Street in Dublin 8. Everyone is more than welcome to be with us, share your thoughts, get to know more about the Spiritism studies. The briefing is Eloisa will give an introduction about Divaldo, then Divaldo will give us the talk. After the talk, we're going to open again the bookshop, and Divaldo will be here to ask the questions, and some of our members will collect it and bring it over to the table. Okay? Thank you so much. I wish everyone a great time. Good evening, everyone. I want to remind you that we talk to Paulo. So, Divaldo Pereira Franco is an outstanding spiritist speaker and medium. After the death of Brazilian medium Chico Xavier in 2002, Divaldo became the most representative figure of the spiritism worldwide. Divaldo has ministered more than 1,000 lectures and conferences in more than 300 cities worldwide. Mr. Franco has also spoken 7 times for the United Nations, 4 times in New York headquarters. As a medium, Divaldo has co-authored more than 200 books through psychography, also known as of mass writing. Of those, approximately 100 have been translated in 15 languages. More than 270 spiritual writers have altered messages through his channel. Perhaps the most impressive fact of Mr. Franco's accomplishment as a medium and a writer is that his works have sold an impressive amount of 7 million copies, and all of the proceeds go into helping maintain Mansão Caminho, Mansion of the Way, which was established to provide housing and care for orphan children in Salvador Bahia through a system of foster homes. So I would like to welcome and introduce Mr. Franco and Mansão Care. Thank you. Senhoras e senhores, boa noite. Ladies and gentlemen, good evening. É grande prazer retornar-vos a esta cidade. It's a great pleasure for me to come back to this great city. Para abordarmos tema de grande atualidade. To talk about a subject that is very up to date. E que se encontra inserido em nosso contexto diário. And that is to be found in our daily activities. O notável psiquiatra suíço Carl Gustav Jung. The famous Swiss psychiatrist Carl Gustav Jung dizia que a nossa vida deve ter sentido psicológico. He used to say that our life needs to have a psychological meaning. Quando não existe esse sentido, when we don't have that meaning, o indivíduo não vive, apenas vegeta. The person does not live, they only vegetate. É necessário que tenhamos significado. It's necessary to have this meaning, objetivo essencial, to have an essential objective, para que a nossa vida se torne encantadora, so that our life may become enchanted. Grande número de nós, a great amount of us, vive atormentado, live in torment, procurando saber o que deve fazer na vida,
trying to guess what we should be doing in our lives. Chegamos à idade adulta e à velhice. We reach our adult age, our old age. Perseguindo metas muito próximas. And we're chasing our goals, which are very close. E quando as alcançamos, and when we reach these goals, elas perdem significado. They lose their meaning. Mas quando temos uma meta, but when we have an objective, quebrando o tempo e o espaço, that transcends time and space, a nossa vida se torna uma luta edificante. Our life becomes an edifying battle. As dificuldades são metas a ser logradas. So our objectives are there to be reached. Os problemas são desafios que devem ser vencidos. And the problems are challenges that need to be overcome. E as alegrias são a compensação em nossa vida. And the happiness is the compensation that we get in our lives. Analisando esta questão, when we analyze this issue, o grande psiquiatra Emílio de Mille Lopes, the great psychiatrist Emílio de Mille Lopes, escreveu um livro muito interessante. He wrote a very interesting book. Ele disse que nossa vida tem quatro gigantes. He said that our life has four giants. Que nos perturbam, that disturb us, e que se tornam adversários nossos. And they become our adversaries. Mas também ele propõe uma solução. But he also gives us an idea for a solution. Todo problema deve ser solucionado. For every problem should be solved. Eu espero que esses quatro gigantes da alma humana, and I hope that these four giants of the human soul, a partir de hoje, as from today, sejam eliminados em nosso comportamento. That they may be eliminated from our behavior. O primeiro gigante asfixiante de nossa vida, the first giant that asphyxiates us in our lives, é a rotina. Is routine. Nós somos animais que temos hábitos. We are animals with habits. E hábitos que nós repetimos. And habits that we repeat. Mecanicamente. Mechanically. E a vida perde o sentido. And life loses its meaning. A rotina é como ferrugem. For our routines, they are like rust. Ela termina por perturbar a máquina. And it ends up by disturbing the machine. Há pessoas, por exemplo, que deitam à mesma hora, acordam à mesma hora. There are people, for example, that go to bed at the same time and they get up at the same time. Fazem as refeições à mesma hora. They take their meals at the same time. E frequentam os mesmos lugares. And they go to the same places. São pessoas semi-mortas. These are semi-dead people. Porque não se renovam. Because they do not renew themselves. Nós nascemos para o movimento. We are born for movement. Para a ação. For action. Para os desafios. For challenges. Então a rotina não deve ter lugar em nossa vida. So routine should not be in our, find a place in our lives. Devemos ter hábitos saudáveis. We should have healthy habits. E não rotineiros. But not routines. Porque quando nós fazemos a rotina, because when we follow these routines, deixamos de respirar alegria, we stop breathing happiness, e nos tornamos monótonos, and we become monotonous. Há uma história muito curiosa, there's a very curious story, narrado por Mille Lopes, that Mille Lopes tells us. Era a história do condutor de ônibus de Nova York. It was a story of a bus driver in New York. Ele fazia a linha do centro de Nova York na Quinta Avenida. He used to drive on the bus line from 5th Avenue in the center of New York. Até o Brooklyn. And he used to go to Brooklyn. Todos os dias. Every day. Ele via as crianças crescerem. He could see the children growing up. Tornaram-se adultos. They became adults. Casaram-se. They got married. Tiveram filhos. They had their own children. E os filhos deles continuaram a fazer aquela mesma trajetória. And their own children continued to go on the same line. Ele já fazia todo o trânsito de olhos fechados. He could drive already with his eyes closed. Porque era tão habitual. Because this was so habitual. Que não tinha nenhuma necessidade de pensar. That he had no need to think about it. Certo dia ele rebelou-se. And one day he rebelled. E quebrou a rotina. And he broke his routine. Roubou o ônibus. He stole the bus. Atravessou para o estado de New Jersey. He drove over to the state of New Jersey. E naturalmente foi preso. And of course he was detained. Quando a polícia perguntou. And when the police asked, where are you going? Ah, para a Florida. He said, I'm driving to Florida. Aquele clima de sol. To the sunshine state. De calor e de vida. Where there's love, where there's life and sunshine. Já não aguento Nova York. I can't put up with New York any longer. E muito menos fazer o mesmo percurso.
And I'm fed up of always driving along the same route. La polizia perguntou. And the police asked. Você não sabe que o ônibus pertence à prefeitura de Nova York? Don't you know that the bus belongs to the city of New York? Sim. He says, I do. Mas eu consegui roubar. But I have stolen it. E estou emocionadíssimo. And I'm very excited. Pela primeira vez eu fiz uma coisa diferente na minha vida. Because for the first time I've done something different in my life. Foi levar para o tribunal. So he went to court. E o juiz achou tão interessante a ideia dele. And the judge thought his idea was so interesting. Ele aplicou uma pena rigorosa. That he gave me a very rigorous sentence. Voltar a dirigir do Brooklyn para a Quinta Avenida. To continue driving from Brooklyn to the Fifth Avenue. E quando ele chegou ao Brooklyn no dia seguinte? And the next day when he got to Brooklyn. Ele notou que as pessoas estavam bem vestidas. He noted that people were well dressed. E ele ficou interessado. And he was curious about this. Não era o dia da independência. It was not Independence Day. Não era feriado. It was not a holiday. As pessoas davam adeus para ele. And people were waving at him. Ele perguntou o que está acontecendo. And he asked, what's going on? Deram um buquê de flores. They gave him flowers. E alguém disse assim, você é o nosso herói. And people said to him, you're our hero. Você fez algo que nós adoraríamos fazer também. Because you did something that we would have loved to have done ourselves. Quebrar a rotina. That is to break out from our routine. Não é necessário roubar nada para quebrar a rotina. It is not necessary to steal anything to break out of your routine. Mas se você almoça todo dia a mesma coisa. But if you have the same thing for lunch every day. Almoça uma coisa pior. Choose something worse. Almoça uma coisa melhor. Or something better. Faça como eu em Paris. Do like I did in Paris. Fui a Paris 30 vezes. I've been to Paris 30 times. E procurava um restaurante de baixo preço. And I was looking for a cheap restaurant. Então um dia eu tive uma crise existencial. One day I had an existential crisis. E disse, não é possível. And I said, this is not possible. Eu vim a Paris. I come to Paris. E vou comer pizza. And I eat pizza. Isso para Itália. Let me eat that in Italy. Eu estava acompanhado de um grande amigo. I was with a great friend. E disse para ele. And I said to him, vamos entrar num restaurante parisiense. Let's go into a Parisian restaurant. Nem que fiquemos na miséria econômica por um mês. Even if we are poor for a month. Porque todo mundo quando pega o menu. Because everybody when they get the menu. Olha para a esquerda. They look to the left. Eu olho para a direita. And I look to the right. Então entramos. So we went in. Veio o menu. The menu came. Recebemos maravilhosamente. And he welcomed us very much. E nós pedimos a bem cuidado. And we asked for very well prepared tuna fish. Um atum defumado. It was a smoked tuna. Da Noruega. From Norway. E ficamos esperando. And we waited. Vieram dois pratos enormes. Two enormous plates came. Com três rodelas de lá. Tuna. Transparentes. Transparent. Mas as they were very thin, eu reuni as três no garfo. E devolvemos. O garçom estava de frente. The waiter was standing in front. Eu perguntei, e agora? And I said, what's next? Second. E quando eu pedi a conta? And when I got the bill? Quase eu desencarnei. I almost died. Então saímos. So we left. Olhei para o restaurante. I looked at the restaurant. E disse em latim. I said in Latin. Vá direto ao Satanás. Go back to Satan. Nunca mais passarei nessa porta. Never ever walk past this door. The fruit estava pensando. And inside it was a pizza house. Enorme. Large. Glorious. Glorious. Mas eu não fui. But I didn't show him. Que brilhante. I broke my routine. Mil coisas nós podemos fazer. A thousand things we can do. Para quebrar a rotina. To break our molds. Já notaram? Have you noticed? Que vamos para o trabalho sempre pela mesma rua. That we go to work following always the same route. Na ida e na volta. Going and coming. Um dia vamos por uma rua diferente. So let's one day go on a different route. Sempre vamos jantar em restaurantes finos. We always go to a nice restaurant for dinner. Vamos um dia jantar no mercado. Let's go and have dinner in the market one day. Conviver com as pessoas. To be with other people. Dialogar. To talk. Sentir a alma do povo. To feel the soul of the people. Então nós descobrimos que vivíamos tristes. So we discovered.
that we were living sad. Sem objetivo. With no objectives. Cuidado com a rotina. But be careful with the routine. Se você tem hábito de assistir novela brasileira. If you have the habit of watching Brazilian soap operas. Não se fixe tanto. Do not so be so fixated on it. At the end. Todo mundo se casa. At the end, everyone gets married. Então, no último capítulo. So in the last chapter. Não assista. Don't bother watching it. Porque já tem assim, vou casar. Because I can tell you, everyone is going to be married. E a próxima que vem. And the next one that will come. Conta as mexicanas. Just like the Mexican ones. A gente fica numa ansiedade muito grande. We're very anxious about them. É o segundo gigante da alma. This is the second giant of the soul. Ansiedade. Anxiety. Nós vivemos o período da ansiedade. We live in times of great anxiety. Somos pessoas ansiosas. We are anxious people. Eu tenho certeza. I'm sure. De que aqui no auditório. That here in the auditorium. Tem algumas pessoas ansiosas para que eu acabe. Some people are anxious that I should finish my talk soon. Vou tranquilizá-las. I will keep you calm. Vou acabar às 11 da noite. A ansiedade faz parte do nosso emocional. For anxiety is part of our emotional being. Na história do pequeno príncipe. In the story of the little prince. Ele tem a ocasião de dizer. He says. Se tu informas que vem às 4. If you say that you're coming at 4. Eu te espero desde as 2. I'm waiting for you since 2. É ansiedade. It's anxiety. Mas isso é normal. But this is normal. Quando se espera uma namorada, when you're waiting for your boyfriend or your girlfriend, uma boa ou uma notícia, or good or bad news, nós ficamos ansiosos. We are anxious. Mas quando nós somos ansiosos, but when we are anxious people, é patológico. Then it's pathological. Quando temos palpitações, when we have palpitations, sudores, when we're sweating a lot, as mãos geladas, our hands are cold, cuidado. Be careful. Já é uma doença. This is an illness. Mas como fazer? So what can we do? Nós devemos ver como realizar a vitória sobre a ansiedade. So let's see how we can conquer our anxiety. Estabelecendo o raciocínio. We can establish a line of thought. Só me acontece o que é de melhor para a minha vida. That goes like this. Only that which is best for my life is which happens to me. Mesmo aquilo que hoje é ruim para mim. Even that which is not good for me today. Amanhã será muito melhor. For tomorrow it will be much better. Quando nós estamos num casamento muito feliz. When we are in a very unhappy marriage, nada melhor do que bom divórcio. Nothing better than a good divorce. E nós sofremos muito. And we suffer a lot. E encontramos outro par maravilhoso. And we find another partner, which is fabulous. Quando eu era jovem. When I was young. O que não faz muito bem. Not so long ago. Todas as moças me pediam para orar por elas. All the young ladies used to ask me that I should pray for them. Para casar. So that they would be married. Casamos. And they would be married. Só não deu certo comigo. But it didn't happen to me. Até hoje eu não casei. Because until today I haven't married. Mas hoje as minhas amigas perguntam. But today my friends ask me. Você pode orar por mim? Say, can you pray for me? Com prazer. I said, of course. Qual é o motivo? I said, what's it about? Eu quero me divorciar. I want to be divorced. Eu oro. And I pray. Divorcio-se. And they get divorced. E quando são divorciadas? And when they're divorced? Divaldo, você ora mais por mim? They say, Divaldo, can you pray for me? Eu, sim, já se divorciou. I said, yes, you're already divorced. Ah, mas eu quero casar de novo. No, but now I want to be married again. Então, essa ansiedade. So this anxiety. Leva-nos muitas vezes a não saber escolher. Sometimes means there's a long pathway which we're not good at choosing. Porque a ansiedade nos atormenta. Because the anxiety disturbs us. Hoje, graças ao iPhone, iPod, iPad, today, thanks to the iPhone, the iPad, the iPhone, which is a Brazilian vegetable. Nós esperamos estar em todo lugar ao mesmo tempo. We want to be everywhere at the same time. E não é possível. And it's not possible. Então ficamos ansiosos. So we become anxious. Eu viajo muito. I travel a lot. E fico vendo quando o avião aterriza. And I look to see when the plane is coming down. As pessoas pegam o iPhone. As soon as it lands, people get their iPhone. E quando bate a roda. And as soon as their wheels touch down, they press their phone. E começam a passar. And they go through. Ansiosamente. Anxiously. E saltam lendo. And they get off the plane reading their iPhone. Coisas inúteis.
useless things. Eu não tenho iPhone. I don't have an iPhone. É uma coisa maravilhosa. It's a wonderful thing. Primeiro porque não fico ansioso. Because firstly I'm not anxious. E depois porque o iPhone só faz fofoca. My phone is just a source of gossip. E nós ficamos atormentados sabendo de muita coisa. And we become disturbed when we know too many things. Que nunca vamos realizar. And when we get to know about so many things that we will never be able to fulfill. Jesus, que foi um grande terapeuta. Jesus, who was a great therapist. Disse uma frase notável em Deus. Said a very famous phrase amongst others. Não vos preocupeis com o dia de amanhã. Says, do not worry about the tomorrow. A cada dia basta a sua aflição. For each day, that day's afflictions are sufficient for you. Por que ficarmos aflitos com uma coisa que vai acontecer no fim de semana? So why should we be worrying about something that's going to happen on the weekend? E que talvez não aconteça. And that might not really happen. Porque daqui até lá tudo muda. Because until then, everything can change. Estamos mudando sem cessar. We are changing all the time. Quando nós entramos nesta sala, when we came into this room, nós éramos corpo diferente do que estamos agora. We were a different body than we are now. Ninguém notou. But nobody noticed it. Mas em cada segundo da vida, but in each second of life, morrem 30 milhões de glóbulos vermelhos em nosso sistema circulatório. 30 million red blood cells die in our circulatory system. Em cada 15 minutos, at each 15 minutes, uma sétima parte do nosso corpo é inteiramente nova. A seventh part of our body is completely changed. Em cada 7 anos. In every 7 years. Nosso corpo é totalmente novo. Our body is completely new. Com exceção dos neurônios cerebrais. With the exception of the neurons in the brain. Então uma pessoa de 70 anos. So a person that's 70 years old. Eu tenho 87. For example, I'm 87. Eu já tive 11 corpos. I've had already 11 bodies. E quase não notei. And I hardly noticed it. I mean, I didn't notice it. Porque hoje eu não posso correr. Because nowadays I can't run. Mas ainda não tenho nem reumatismo, nem artritismo. But I have no rheumatism or arthritis. E se nós olharmos o Espírito? And if we look at the Spirit. Uma foto anterior. Or if we look at a photo from before. Quando tínhamos 20 anos. When we were 20 years old. E agora quando temos 80. And now when I'm 80. Nós perguntamos quem é. And we ask ourselves, who is the one in the photo? Porque não nos reconhecemos. Because we can't recognize who we are. Eu fui convidado no estado de Goiás. I was invited in the Brazilian state of Goiás. Para conferir uma palestra. To give a talk. Numa cidade onde eu falara 50 anos atrás. In a city where I had spoken 50 years before. E quando terminou a conferência. And when the talk was over. Mostraram uma foto. They showed me a photo. E então eu reconheci todas as pessoas. So I recognized all the people. E então eu vi um rapaz magnífico. Then I saw a slim man, mais ou menos bonitinho, more or less handsome, com Mr. Pim. Então eu me conheço todos, menos ele. I said, I know them all except him. Então meu amigo disse. So then my friend said, ele é você. That is you. Eu não me conheci. I didn't recognize him. Porque havia uma excessiva diferença. Because there was a big difference. Entre aquele jovem. Between that young man. Com um corpo de toureiro. Body. E agora? And now? Ainda corpo de toureiro. Aposentado. Então, com essa mudança. So there is, as there is this change. Vivemos o universo em permanente renovação. We are living in a universe that is permanently renewing itself. Stephen Hawking. O extraordinário físico diz. The extraordinary physicist said. Se uma pluma se movimenta no Oceano Pacífico. If a feather is moving in the Pacific Ocean, as suas vibrações vão repercutir nas galáxias. Its vibrations will repercut in the galaxies. Imaginemos as nossas ações. Imagine then our actions. Como indivíduos. As persons. Como coletividades. As a collective. Os nossos pensamentos. Our thoughts. Então estamos sempre no mundo em renovação. So we are always in the world in our world of renewal. Então não nos perturbemos com a ansiedade do que vai acontecer. So let us not be disturbed with the anxiety of that which is yet to happen. Vivendo intensamente em cada momento. And let us live intensely each moment. Que se chama agora. The moment is called now. Do ponto de vista das ciências do cérebro. In the point of view of sciences of the brain. Uma informação percorre os nossos neurônios.
A piece of information goes through our neurons. Em 3 segundos. In 3 seconds. Quando eu digo agora. When I say now. Já é passado. It's already the past. Então vivamos integralmente cada momento. So let us live fully each moment. E a ansiedade se acalma. And our anxiety will dampen. Porque a ansiedade não muda o que vai acontecer. For the anxiety will not change what's going to happen. E se nós estivermos bem. And if we are okay. Quando acontecer. When it happens. Nós teremos a solução. We will find a solution. O terceiro gigante da alma. The third giant of the soul. É o medo. Is fear. Nós vivemos na época de medo. We live in times of fear. Mesmo no Brasil. At least in Brazil. No mundo. And in the world. Porque nós temos medo da morte. Because we are afraid of death. Nós temos medo de perder o emprego. We are afraid of losing our jobs. Medo de uma traição. We are afraid of treason. Medo de perder uma importância. We are afraid of losing some money. E temos medo até de viver. And we are also even afraid of living. O psicólogo americano. The American psychologist. Escreveu que nós temos medo de amar. Said that we are afraid of loving. E ele, que é notável, Dr. Volumey. And he was a famous doctor in Volumey. Eu resolvi fazer teste grupal. I decided to do a group test. E depois de uma conferência. And after a talk. Eu perguntei a 100 pessoas. I asked 100 people. Você tem medo de amar? Said, are you afraid of loving? 96 me disseram que tinham medo de amar. And 96 said yes, they were afraid of loving. E eu perguntei por quê? And I said why? Porque tenho medo de ser descartado. I said because I'm afraid of being thrown away. Alguém me disse. Somebody said to me. Eu não vou amar para ser usado. I don't want to be loved so that I'm not used. E eu expliquei. And I explained. O amor não é negócio lucrativo. I said love is not a kind of lucrative business. É sentimento gratificante. It's a feeling of that is gratifying, a gratifying feeling. O amor é melhor para quem ama. Because love is best for he who loves. Quando nós amamos. When we love. Temos contínuas descargas de adrenalina. We have continuous discharges of adrenaline. Nós temos uma comunidade. We have a community. Onde cuidamos mais de 30 mil crianças. Where I have over 30,000 children we look after. E hoje são. And now they are adults. E tivemos lares substitutos por 30 anos. And for 30 years we had substitute homes. Eu tenho 684 filhos. I have 684 children. 411 netos. 411 grandchildren. 32 bisnetos. 32 great grandchildren. E espero ter alguns tetranetos. And I hope to have some great great grandchildren. Eu sabia sempre quando meus filhos e filhas estavam namorando. And I always knew when my children or grandchildren were going out with somebody. Quando eles vinham falar comigo. When they came to speak to me. Eu perguntava namorando. I would say, are you dating somebody? E eles assustados, onde? Quem me contou? He said, oh, uncle, who told you? Seus olhos. I said, your eyes. Por quê? Why? Estão brilhando. Because your eyes are shining. A adrenalina. The adrenaline. Os olhos ficam brilhando. The eyes are shining. O rosto fica sorrindo. And the face is smiling. Toda vez que acabava. And every time that the romance was over. Eu sabia. I also knew. E dizia, acabou, né? And it was all over, isn't it? E ele, mas como você sabe? How come? How do you know? Eu sei que você está com o olho de cabra morta. Because your eyes are the eyes of a dead goat. Nem aberto, nem fechado. Not open, not closed. Era o cortisol. This is a cortisol. Então nós não podemos ter medo. So we should not be afraid. E por que nós temos medo? So why are we afraid? Por um mecanismo de autodefesa. Because of a mechanism of self-defense. Porque o medo foi a primeira emoção que a criatura humana percebeu. Because fear was the first emotion that people noticed. Quando estávamos na fase primária. When we were in our initial phase, in our primary phase. Instinto. And we were living just with our instincts. De repente. Suddenly. Sentimos uma emoção. We felt an emotion. Começamos a ter medo. And we started to feel afraid. Medo das feras. We were afraid of the animals. Medo dos outros. Fear of other people. Medo dos fenômenos sísmicos. Afraid of the earthquakes. E o medo nos acompanha até hoje. And fear is with us until today. Qual é o antídoto do medo? And what's the antidote to fear? A fé. Faith. A certeza de que nós deveremos ser felizes. The certainty that we should be happy. Nós estamos na Terra para ser felizes. We are on Earth to be happy. E deveremos ser felizes. And we should be happy. Se alguém é infiel a mim.
If somebody betrays me, o problema é da pessoa, não é mim? Then that problem is belongs to that person, not to me. Se alguém me trai, me rouba, if somebody thieves or steals something from me, problema para a pessoa. Then the problem is from that person. Porque eu sou a vítima. Because I am the victim. E ninguém foge da culpa. And nobody can run away from their culpability. Por mais cínico que seja. As cynical as they may be. Por mais que anestesie a mente. As much as they can anesthetize their brain. A culpa irrompe em determinado período. Their guilty feelings will come up at some point. E a pessoa passa a ter transtorno de conduta. And the person starts having a changed behavior. Então, como posso ver diante de tantas ameaças? So how can we guide ourselves in front of so many challenges? Quando eu vejo a ameaça de uma nova guerra, when I see the threats of a new war, agora entre a Rússia, now between Russia, a Europa e os Estados Unidos, Europe and America, eu não me preocupo. I don't worry. Porque eu sei que nós sairemos da guerra. Because I know that we will come out of war. Se eu pensar de maneira diferente. If we are able to think constructive thoughts. Eu não posso modificar o pensamento desses grupos. I cannot change the thoughts of these groups of people. Mas eu posso modificar o meu pensamento. But I can change my thoughts. Então eu não vou sofrer a guerra hoje. Because so I will not suffer war today. Na expectativa de quando ela começar. With the expectation that it might come one day. Porque provavelmente não começará. Because most likely it will not happen. Teremos as lutas locais. We will have localized struggles. Porque as superpotências estão tão armadas. Because the superpowers are so full of weapons. Que numa guerra. That in a war. Não haverá vitorioso. There will be nobody who will be victorious. O vencedor tomará sobrevivência. So the victorious will overcome the other one. Então não haverá terceira guerra mundial. So there will not be a third world war. Porque só se faz a guerra por interesses socioeconômicos. Because you can only have war for socio-economic reasons. Ou interesses religiosos. Or religious interests. Porque por incrível que pareça. Because as incredible as it might seem. O maior número de guerras que houve na Terra. The greatest number of wars on Earth. Foram as guerras de religião. Were the wars carried out in the name of religion que continua até hoje. That carry on until today. E todas elas pregando Deus, o amor e a caridade. And they all talk about God, charity. É paradoxal. And this is paradoxal. E então vai chegar o momento. So a moment will come. Em que o indivíduo vai compreender. In which people will understand. Que a melhor religião não é a dele. That the best religion is not that your own religion. É aquela que torna o indivíduo feliz. But it is the religion that makes people happy. Perguntaram ao Dalai Lama. They asked the Dalai Lama. Qual é a melhor religião do mundo? Which is the best religion in the world? E ele respondeu sorrindo como sempre. And he answered with a smile as always. Aquela que torna o homem melhor. That one that makes people better. Então se eu adoro uma tábua. So if I adore a piece of wood. E ele é o meu skate. And it's my skateboard. Ou é a minha prancha para surfar. Or it is my surfboard. Ela que me vai salvar. And that will save me. E não aquela que faz bem a outra. And not the one that will be good for others. Então o problema é da religião. So the problem of religion. Não é da pessoa. Is not of the person. Onde quer que a pessoa esteja. So wherever a person may be. Ela quer que o mundo gira porque ela está presente. The person thinks that the world turns around because they are there present. Na hora que ela perceber. At the moment that they realize. Que pode ajudar o mundo a girar com todos. That it can help the world to go around with everybody together. Então, ela será profundamente feliz. Then the person will become much happier. Daí o medo. So fear. Deve ser de lugar a esse interior. Should be changed over to inner peace. E nesse sentido, a nossa confiança em Deus. And in that sense, our trust in God. Que podemos chamar causa universal. That we may call universal cause. Natureza. Or nature. Pouco importa. It doesn't matter what name. Porque não podemos negar que há uma causa. What we can't deny is that there is a cause. Nós somos o efeito. We are the effect. E se somos o efeito inteligente. And if we are an intelligent effect. A causa é inteligente. Then the cause must be intelligent. Foi por isso que Allan Kardec perguntou aos espíritos. That is why Allan Kardec asked the spirits. Quem é Deus? What is God? E foi a primeira vez que se fez a pergunta corretamente. And it was the first time that this question was asked correctly. Porque eles perguntavam-se, quem é Deus? Because before people would ask, who is God? E na partícula quem estava embutida, que homem é Deus? So, and in the word who,
you think of which man is God? Alan está perguntando que coisa é Deus. But Alan Kardec asked, what is God? What thing is God? Como foi dito na prece? As was said in the prayer. É a inteligência suprema do universo. It is the supreme intelligence of the universe. A causa primeira de todas as coisas. The first cause of all things. Quando Hawkins e outros materialistas dizem. When Hawkins and other materialists say que tudo começou no Big Bang, that everything started with the Big Bang, eu acho tão ingênuo. I think this is so simple. Porque como lembramos? Because as we remember, havia no universo duas partículas. In the universe there were two particles that were in balance. As duas chocadas. And they both shocked into each other. Surgiu o universo. And the universe was born. Mas já é um efeito. But this is an effect. Porque havia duas partículas. Because there were two particles. Como é que surgiram as duas partículas? So how did these two particles start? Vamos até o infinito. We'll go to the infinite. No ano passado. Last year. No grande túnel de choque de partículas. In the great tunnel for the shocking colliding of particles. 27 km de desaceleração. 27 km of deceleration. Jogaram dois prótons de um extremo para o outro. They threw two protons, one from each extreme to the other. E eles percorriam o tubo quase com a velocidade da luz. And they went along this tunnel almost at the speed of light. Chocaram-se. And they shocked, they crashed. E repetiram o Big Bang. And they repeated the Big Bang. E se descobriu uma micropartícula. And a microparticle was discovered. Era tão infinitamente pequena. It was so infinitely small. Que nunca pôde ser demonstrada. That it had never been able to be demonstrated. Mas foi concebida matematicamente pelo físico inglês Higgs. But it was mathematically conceived by the English mathematician Higgs. Há 60 anos. 60 years ago. Então deram o nome de boson. And they called it a boson. O boson de Higgs. The boson of Higgs. Mas a palavra parece que não interpretou bem. But the word doesn't seem like to interpret it well. Que dizem os físicos quânticos? So quantum physics say o boson, that the boson é a assinatura de Deus, is the signature of God na sua criação, in his creation. Então nós nos voltarmos para esta causa, so if we turn towards this cause, não teremos medo, we will not be afraid, porque há programa universal, for there is a universal program, e nós estamos neste programa, and we are within this program. Mas cada de nós escreve o próprio destino. But each one of us will write their own destiny. Those who sow the seeds of thorns will then be harvesting thorns. And those who throw the seeds of blessings will then harvest happiness. So we are out throwing the seeds. And at the same time, we are reaping the results. For over 50 years, aconteceu um fato muito desagradável. 50 years ago, something really unfortunate happened to me. Eu sofri muito. And I suffered a lot. Era como se tivesse perdido metade da minha vida. It was as if I had lost half my life. Mas resolvi não me deixar abater. But I decided not to let myself feel down with it. E foi a coisa melhor que me aconteceu na vida. And that was the best thing that happened to me in my life. Me deu independência interior. It gave me inner independence. Me deu coragem para viver. It gave me courage to live. Me deu forças para chegar aos 87 anos. And it gave me the strength to reach my age of 87. Com saúde. With health. E com alegria. And with happiness. Porque nunca permiti que os gigantes da minha alma. Because I never allowed for the giants of my soul. Me atormentasse. To disturb me. Não me submeto à rotina. I don't submit to routines. Estou sempre renovando. I'm always renewing myself. Estou sempre observando o que eu posso mudar em mim para melhor. I'm always observing and seeing what can I change in myself for the better. Quando não são coisas físicas. When they're not physical things. São emocionais. They're emotional things. Psíquicas. Psychic things. Idealísticas. Idealistic things. E estou sempre crescendo. And I'm always growing. E isso é tão fantástico. And this is so incredible. Que a neuropsiquiatria recomenda. That neuropsychiatry recommends que as pessoas de mais de 70 anos, that people over the age of 70, para se libertarem da síndrome de Alzheimer, in order to free themselves from Alzheimer's disease, devem aprender um outro idioma, that they should learn another language, obrigar os neurônios a trabalhar, to force their neurons to work, porque nós temos a tendência, eu tenho que repousar.
Because with God thinking, oh, I need to rest. E repousa tanto que fica inútil. And they rest so much they become useless. They become idle. Quanto mais nós trabalhamos, mais o corpo responde. The more we work, the more our body responds. Eu tenho tentado aprender o inglês. I have tried to learn English. Mas quando eu penso no inglês da Irlanda. English in Ireland. Na Inglaterra. In England. Nos Estados Unidos. In America. Dos negros americanos. Of the black Americans. Então estou estudando agora mandarim. Studying Mandarin. É muito complicado. Because it's very complicated. É um desafio. It's a challenge. Tem 8 meses que eu estou estudando o alfabeto. O alfabeto tem apenas 25 mil caracteres. Porque não existe alfabeto. Because there isn't an alphabet. É toda uma linguagem codificada. It's all a language that's all codified. E o mais curioso. And the most interesting part. Já consegui uma vitória. I have already achieved a victory. Já consigo distinguir pela cara quem é chinês e quem é japonês. Deve sair do nosso caminho. We should remove it from our pathway. E o quarto gigante da alma. And the fourth giant of the soul. Solidão. Is loneliness. Ah, esta é uma época lírica. This is a lyrical time. Quase todo mundo se acha solitário. Almost everybody feels in some way that they are lonely. Eu tenho uma amiga de 80 anos. I have a friend who's 80 years old. Ela tem 85. Well, actually, she's 85. Mas ela me disse que só tem 80. But she always says she's only 80. Porque a mulher que não amar de 5 a 20 anos da idade não é feminina. Because women that take out between 5 to 10 years of their age are not very feminine. Daí não pergunte nunca a idade de uma mulher. So never ask a lady what her age is. Para não obrigar a mentir. So they don't force her to lie. Diga a idade que ela parece. Just say the age that you think she must be. Se parece idosa, não diga. If it's very elderly, don't say it. Seja gentil. Be kind. A sua experiência. Say your experience. Agora, sua velhice. Maybe say your old age. É uma ofensa imperdoável. It's unfortunately unforgivable. E a minha amiga nunca teve uma vida psicológica. And my friend never had a psychological kind of life. Há pouco tempo ela me perguntou. Not so long ago, she asked me. Divaldo, você é He said, Divaldo, you're a medium. Sim. I said, yes. Você poderia me dizer uma coisa? I said, can you tell me something? Vamos tentar. I said, let's see. O que, é que você quer saber? I said, what do you want to know? Ah, eu quero saber qual é a minha missão na Terra. I said, well, I want to know what is my mission on Earth. Eu disse, deixe para outra reencarnação. Wait till your next reincarnation. Porque a essa altura, não disse nada. Because by now, I didn't say how old she was. Nós temos que ser na morte. Jovens nos dão licença de viver entre eles. Because the young people just allow us to be alive amongst them. Ela já morreu e não se preocupa. She's dead and she hasn't realized it. Se empurrar, fica deitada sem pegar. If you push her, she will carry on lying down and to be left dead without buried. Então a solidão é terrível. So loneliness is terrible. Por que, que nós somos solitários? So why are we lonely? Solitário a mim. We are lonely on our own. Solitários a dois. We are lonely when we are couples. Solitários aqui. We are lonely when we are here. E nos fechamos a solidão. And we close ourselves into our loneliness. Porque somos egoístas. That is because we are selfish. Não somos solidários. We have no solidarity. Quando se é solidário. When you have solidarity. Já está acompanhado. You have already company. Quando vamos ajudar alguém. When you go to help somebody else. É fascinante. It's fascinating. Porque a nossa vida adquire sentido. For our meaning, our life acquires meaning. Desde muito jovem. Since I was very young. Eu me tornei espírita. I became a spiritist. E o espiritismo é a ciência, a filosofia e a moral religiosa que ensina. Spiritism is the philosophy and the science and the moral religious science that teaches us. Que nos demonstra a gentileza e a caridade. And they tell us about charity and kindness. Então eu resolvi ser educador. So I decided to be an educator. E dediquei toda a vida à educação. And I dedicated all my life to education. Mas como criatura humana me acontecem as coisas mais inesperadas do mundo. But as a human being, the most unexpected things happen to me. Eu resido numa comunidade nos arredores da cidade mais violenta do Brasil.
I live in the neighborhood, which is around the city that is one of the most dangerous neighborhoods in Brazil. Em um bairro mais violento do estado. And it is one of the most violent neighborhoods in the state. Então, uma vez por mês, eu saio da comunidade para ir à cidade. And once a month, I leave the community and I go to the town. Sou de temperamento muito calmo. I'm normally a very calm person. Estou sempre alegre. And I'm always joyous. Porque eu não carrego culpa. Because I don't carry any guilt feelings. Eu não tenho medo. I don't have any fear. Não tenho ansiedade. I have no anxiety. Não tenho rotina. I have no routine. Sempre que eu saio, eu passo por uma rua diferente. Whenever I go out, I go on a different pathway. Eu estava andando calmamente. And I was very calmly walking. Porque nós da Bahia. Us in Bahia. Somos como os irlandeses. We like the Irish. Praias por todo lado. We have everywhere. O lugar é encantador. Beautiful place. E a cidade do Salvador. And the city of Salvador. É a mais bonita do mundo. It's the most beautiful in the world. Tem corrida também. Ele andando calmamente. So I was calmly walking. Quando alguém me empurrou pelas costas. When somebody pushed me in my back. Com tanta violência. With such violence. E eu caí. That I fell over. E naquele momento que eu ia caindo, and at that moment as I was tumbling, I remembered. Que queda mata velho. When you're elderly, a fall can kill you. And I said to myself, Divaldo, I put my elbow to protect my face. E caí com muita beleza. Very graciously. Na medida que caí, and as I fell, eu me voltei para ver quem foi. I turned around to see who had done this. Era um homem de 50 anos. It was a man aged around 50. O rosto era uma máscara de ódio. And his face was showing a lot of hatred. Eu então sorri para ele. So I smiled at him. E disse, desculpe. And I said, sorry. Perguntou de quê? I said, why? Porque eu estava na sua frente. Because I was in your way. E qual é o problema? I said, what's the problem? É que eu não imaginei que vi um cavalo atrás de mim. Imagine the horse was coming behind me. And that the horse was going to run me over. I'm so sorry. Nunca mais andarei as costas para ninguém. He said, never again will I turn my back to anybody. Eu agora vou caminhar de lado. I'll now walk sideways. Eu vi quem estava. I can see who's behind me. Ele sorriu. And he smiled. Se agora me ajude a levantar. He said, okay, now help me to get up. Porque se eu quebrei o osso. Because if I broke any bones. É tarde, não recupera mais. Ele segurou meu braço. He took my arm. E puxou com força. He pushed me strongly. Ele disse, cuidado. I said, careful. Esse é o braço para você combinar. Is it sua voz? He said, I seem to recognize your voice. O senhor é Divaldo Franco? Aren't you Divaldo Franco? Eu já vi na televisão. Oh, I've seen you on TV. Eu lhe ouço no rádio. I've heard you on the radio. Excelente amigo. Friend. Me ouve no rádio. You listen to me on the radio, on the TV. E como não me matou da queda, ele sabe que é por nós. And as he didn't kill me, but fall, he tried to break my arm. Yeah. And he said, você fala, eu tenho muitos problemas. He said, I have a lot of problems. Yeah, so. And I said, so do I. Só quem não tem problema no mundo são os esquizofrênicos. Eles não têm, eles são problemas. They don't have problems, they are the problems. E então conversamos. So we talked. Ficamos amigos. We became friends. E ele disse, oh, me desculpe, não. And he said to me, he said, will you forgive me? Não, desculpe, não. I said, no, I will not forgive you. Porque eu não fui mal. Because I don't need to, I was not angry. Everything's fine. Com a vantagem que agora nós somos amigos. With the advantage that now we are friends. Eu fiz seminário há 2 dias em Salvador, no domingo. About 2 days ago in Salvador, we did a workshop. Para 2,100 pessoas. And there were over 2,100 people there. O seminário chamava-se Compromissos de Amor. So the workshop was called the Challenges of Love. E quando eu cheguei, and when I arrived, ele estava à porta esperando. He was at the door waiting for me. Olá. I said, hello. Que bom nos encontrarmos. How nice to see you again. E ele me deu uma resposta para nós. And he gave an excellent reply. Não podia ser diferente. He said, it couldn't be otherwise. Eu agora tenho um compromisso de amor com o Senhor. For now, I have this challenge of love with you. Então eu venho participar do seminário. So I'm going to take part in this workshop. Quando terminou. When it was over. Ele me foi abraçar. He came to hug me. Eu perdi então. I said so. E se agora eu descobri que eu tenho um compromisso de amor com a humanidade. And now I realize that I have a challenge to love humanity. Então a vida dele adquiriu sentido. So
his life took on a meaning. Que é o sentido de amar. That is the meaning of the significance of love. Nós vivemos um momento muito grave na sociedade. We live in very serious times in humanity. A Organização Mundial de Saúde informa. The World Health Organization tells us. Que existe na Terra neste momento. That on Earth at this time we have. 360 milhões de depressivos crônicos. We have 360 million of depression. Um minuto nos Estados Unidos. In America, every 8 minutes. Alguém tenta suicídio. Somebody tries to commit suicide. Em cada 15 minutos. At every 15 minutes. Alguém consegue suicidar-se. Somebody successfully commits suicide. Com arma de fogo. Using a fire weapon. Mas qual é a razão? But what's the reason? Dentro da tecnologia. With so much technology, tantas conquistas científicas, so many scientific conquests, é que a criatura humana perdeu o endereço de si mesmo. Is that human beings have lost the address to themselves. O filósofo inglês de nome Thomas Hare, the English philosopher Thomas Hare, há 280 anos disse em Londres, 280 years ago he said in London, o homem moderno perdeu o endereço de Deus. Modern man has lost God's address. Hoje eu completaria a frase. And today I will complete that phrase. E porque perdeu o endereço de Deus, perdeu o próprio endereço. It's because he lost God's address, he has lost his own address. Para onde vamos? Where are we going? Qual é o objetivo essencial da nossa vida? What is the essential objective of our life? Yes, to earn lots of money. Ter. To have. Deveria ser diferente. It should be different. O objetivo essencial da nossa vida. The essential objective of our lives. Deveria ser a autorrealização. It should be self-fulfillment. Ser feliz. To be happy. Tendo ou não tendo. Having or not having. A felicidade não depende do ter. For happiness does not depend on having. Mas de como nós encaramos o que temos ou o que não temos. But rather, how we get on with what we have or what with what we don't have. Os astros do cinema, do futebol. The famous people from todos os esportes. From football, other sports, from cinema. Da televisão. From the TV. Que são os deuses da atualidade. Which are the modern gods. Estão sempre mudando de parceiros. They're always changing their partners. Usando drogas. Using drugs. Em tormentosas depressões e suicídios. In tormentous depression and suicide. Why? Perderam o endereço de si mesmos. They've lost the address to themselves. Perderam as metas. They've lost their objectives. Então, qual é a nossa meta? So which is our objective? A imortalidade. Immortality. Todos vamos morrer. We will all die. Queremos ou não. Whether we like it or not. A doutora Elizabeth Lucas. Dr. Elizabeth Lucas. A grande psiquiatra alemã. The great German psychiatrist, a disciple of Viktor Frankl, o extraordinário psiquiatra alemão, the extraordinary German psychiatrist, ela é materialista, she is a materialist, mas ela diz, but she says, reserve diariamente, reserve each day, alguns minutos para a transcendência, a few minutes for transcendence. Todos me poderão responder, we can all reply, mas eu não tenho tempo. We can reply, I don't have any time. Em 24 horas. In 24 hours. Só cuida do corpo. You only look after your body. Ou nem do corpo cuida. Or you don't even look after your body. Agrítio. You're aggressive to your body. Alcohol. Yeah. You use alcohol. Revolta. Anger. Mágoas. Upset. Dizem os indianos. The Hindus say. Quando nós temos mágoa de alguém. When we are upset with somebody, ficamos com raiva, and we are angry at them, aguardamos a oportunidade de nos vingarmos. We are looking for the opportunity for vengeance. Só esquecemos que a mágoa é uma brasa que nós colocamos na mão. But we forget that these feelings of anger, they are like a piece of red coal that we have in our hand. Para jogar na pessoa. That we are carrying around to throw at the person. Mas enquanto carregamos a brasa, ela está queimando nossa mão. But as we are carrying this coal, it's burning our hand. Que fazer? What should we do? Não guardar ressentimento. Let's not keep any resentment. A pessoa foi grosseira conosco. If somebody was rude with us. Como eu fiz com o cavalheiro. As I did with the gentleman. Respondamos com um sorriso. Let's reply with a smile. Disarm a pessoa. And that will disarm the person. Na minha longa vida. In my long life. Depois de percorrer uma terça parte do mundo. After going around at least a third of the world, eu aprendi que a melhor maneira é não valorizar o mal.
is not to give value, not to buy, to give any worth to bad things. Do ponto de vista psicológico, from a psychological point of view, uma coisa só existe quando eu percebo. Something only exists when I notice it. Mas na hora que eu percebo a coisa, but when I notice the thing, a coisa me percebe. Then the thing notices me. Então, se eu não dou valor à coisa, but so I give no value to that thing, ela deixa de ser percebida. And then it's no longer noticed. Então, o mal que me fazem não me faz mal. So the bad things that they do to me, they do not hurt me. Se eu não receber. If I don't receive it. Se a pessoa disser que eu sou um indivíduo bandido, if somebody says to me that I'm a bad person, eu não me incomodo. I'm not worried. Porque a pessoa sabe que eu não sou. Because the person knows I'm not. E eu também sei que não sou. And I also know that I'm not. Porque no mundo, numa sociedade desta, because in a world, in a society like this, todos nós temos inimigos. We all have enemies. Todos. All of us. Uns nos acham bonitos. Some don't think that we are good looking. They get angry with us. Outros acham feios. And they think we're ugly. And they're angry at us. O importante não é ter inimigo. So the important thing is not to have enemies. É ficar inimigo. But not to be ourselves an enemy. Então tudo isso nos dá uma força para superar os gigantes. And this gives us strength to overcome the giants. Então reservemos alguns minutos diários. So let us reserve a few minutes every day. Será que quando eu morrer eu vou me destruir? I wonder if when I die I will be destroyed. Há vida depois da vida? Is there life after life? O que é que estou fazendo com mim próprio? What am I doing with myself? Eu penso em ter a casa própria. I think of having my own home. Ter seguro para velhice. To have some a pension for my old age. So that I can retire. E para que isso? For what this? Perguntaram a Confúcio. They asked Confucius. Como é que você vê a criatura humana? How do you see human beings? E ele respondeu. And he replied. A criatura humana. They are human beings. Gasta toda a vida para ganhar dinheiro. Spends all their life trying to earn money. E quando fica velho e rico? And when they're old and wealthy. Gasta o dinheiro todo para conseguir a saúde. They use up all their money in order to try to achieve health. Não seria ideal que nós aplicássemos os bens na conquista da saúde? Wouldn't it be a better idea to apply our goods in obtaining health? A saúde emocional. Emotional health. A saúde psíquica. Psychic health. A saúde orgânica. Organic health. De que forma? How? Cultivando os bons pensamentos. By cultivating good thoughts. O que é isso? What is this? Faça silêncio interior. So have inner silence. Todo dia. Every day. Por alguns minutos. For a few minutes. Penso que todo mundo toma banho. I guess everybody has a bath. At least sometimes. Perguntaram ao indivíduo. They asked a person. É verdade que você não toma banho? They asked, is it true that you never have a bath? Sim, não. He said, no. Eu tomo banho sim, todos os sábados. He said, yes, I do have a bath every Saturday. Sábado de aleluia. That is Saturday before Carnival. Então é um tempo precioso para fazer silêncio. This is the precious time in which we can have silence. Nós fazemos barba ou não. We might shave Pentear or not. Ou não. Or we might curl our hair então or not. Façamos a terapia do espelho. So let's use the therapy of the mirror. Enquanto estamos diante dele. When we're facing the mirror. Nos olhemos. Let's look at ourselves. Além da aparência. And let's look beyond our appearance. E nós entraremos em nosso self. And we will go into ourselves. Não somos o ego. We are not the ego. O ego é a persona. For the ego is the persona. A máscara que nós colocamos para os outros nos conhecerem. The mask that we put on for other people to get to know us. O self é que nós somos. But the self is what we truly are. E então façamos uma análise enquanto estivermos penteando-nos. So let's do an analysis while we are combing our hair. Diante do espelho. When we're standing in front of the mirror. Eu necessito modificar. I say, I need to change. Eu necessito ser feliz. I need to be happy. Com ou sem ninguém. With or without anybody. Ser feliz estando só. Be happy alone. Pelo bem que eu posso fazer. For the good that I can do. Ser feliz acompanhado. To be happy with my partner. Pelo bem que ele pode fazer. For the good that they can do to me. É um exercício simples. It's a simple exercise. 5 minutes. 5 minutes. E então nós vamos conseguir um terceiro argumento. And then we will have a third argument. A harmonia da mente. The harmony of the mind, com a emoção, with our emotions, com o corpo, and our body. Está provado que a maioria das doenças, it is proven that the majority of the illnesses, exceção aquelas contagiosas, with the exception of those that are contagious,
são resultado da nossa mente sobre a nossa emoção. Are the result of our mind on our emotions. E como consequência. And as a result. Nós estamos sempre com problemas. We have always got problems. Principalmente problemas de humor. And particularly problems with our humor. Como eu viajo muito. As I travel a lot. Eu já tenho até odor de aeroporto. I already smell like an airport. Eu fico olhando as pessoas. And I like to look at the people. Fazendo psicologia de massa. Doing the psychology of the masses. Como eu sou muito feliz. As I'm very happy. Eu fico olhando para a pessoa rindo. And if people are less smile. 90% me agride. 90% are aggressive towards me. Eu vejo uma moça linda. I see a nice looking young lady. So I smile at her. Ela fica o rosto. She turns her face. Eu fico aqui de velhote. So that's all one want. Aí eu olho para uma velhota. So then I look at the old lady. Fico rindo. And I smile. Olha com superioridade. So she looks at me with superiority and despises me. Olha para o homem. I look at a man, lindo. Smiling. Ele então faz uma interrogação. So, wow. So then he wonders, he goes, wow. Quando não me agride verbalmente. When they're not actually verbally aggressive to me. Lá no Brasil. They're in Brazil. As pessoas são muito tranquilas e gentis. People are very kind and peaceful. Quando eu estou olhando muito para alguém. When I look at somebody for too long. Vamos saber, nunca me viu nada. And I see things are going to get complicated. And they ask, what's going on? Eu me pergunto, qual caso? I say, what do you mean? Você não está perdendo? Aren't you looking at me? Entendi. I say, what, me? Não. No. Como não? What do you mean, no? Eu digo, eu sou cego. I say, I'm cego. And when I get up? Eu sou cego do que tomar. Because it's supposed to be blind and to be beaten. We could look at each other and smile. Olá. And the other one would say, hello. We could make the world better. Because in that way we also become better. Então, a doutora Elizabeth Lucas, so Dr. Elizabeth Lucas, com muita tranquilidade, very calmly, ela propõe outro item. She suggests something else. Aprenda a controlar as suas emoções. She suggests that we learn to control our emotions. Se você está contrariado, if you're angry at something, and you get to your workplace like that, diga, eu ganho para trabalhar. I say, I earn to work well. Deixa o problema lá fora. Leave your problem outside. When the work day is over, volte à contrariedade. Then you can go back to your bad mood. Vai notar que nesse ínter ela passou. You will see that during that time it's disappeared. Porque se nós permitirmos que ela nos domine, because we allow it to dominate us, nos we will become angry people. Aprendemos de maneira grosseira. We will not be nice with other people. Aprendemos os colegas que não têm nada com isso. We will be aggressive to our colleagues who have nothing to do with it. Então nós estamos sendo vítimas do nosso ego. And then that means that we are being the victims of our own ego. Então a doutora diz, como todo psicoterapeuta. And then the doctor says, like every psychotherapist, recicle os seus pensamentos. Recycle your thoughts. Toda vez que ele vier um pensamento mau, every time you have a bad thought, substitua por um bom. Change it for a good one. É uma questão mental. It's a mental issue. Ninguém vive sem pensar. For nobody lives without thinking. Pense nas boas coisas. So think about the good things. And somebody said, mesmo que não acredite. Even if I don't believe it. Mesmo que não acredite. Even if you don't believe it. Porque há um ditado que diz. Because there is a popular saying that goes, mentiroso tanto mente, that those who lie so much, acreditando na mentira, that in the end they believe their own lies. Então, se nós falarmos a verdade sempre, so if we always say the truth, terminaremos acreditando na verdade. In the end, we will believe in the truth. Desmistifique os seus desejos e as falsas necessidades. So demystify your false needs and your desires. Nós vivemos atormentados de desejos. We are tormented by our desires. O essencial nós temos. What is essential, we have it. Deixamos de lado. We put it beside us. Atrás do secundário. And we go after that which is secondary. Falsas necessidades. False needs. Vejo pessoas que podem visitar o mundo inteiro nos prazeres. And I see people who can visit the whole world with all the pleasures. E ficam sempre criando novas preocupações.
But they are always inventing new worries. Eu tenho uns amigos que são muito ricos. I have some friends who are very wealthy. Também tenho amigos ricos. I also have wealthy friends. And when I'm in their country, eles me convidam a almoçar. They invite me to have lunch. Como eu tenho um descasso. As I don't usually have a lot of time, uma que outra vez eu aceito. Every now and then I accept. E acho tão ridículo. And I find it so ridiculous. Porque estamos almoçando. Because we'll be having lunch. Aquilo muito complicado. All that is very complicated. Muito pouco. And not a lot. Principalmente muito pouco. Particularly not a lot. E ela fica perguntando. E a noite onde nós vamos jantar? And she then is asking, and tonight where are we having dinner? Vamos reservar a mesa. Let's reserve the table at the restaurant. E ao invés de se deliciar em meio-dia, and instead of enjoying the meal at lunchtime, estão marcando o próximo. They're worrying about making the booking for the next one. Ela para de almoçar o telefone. She stops her lunch to take up the phone and make a reservation. E então pergunta ao marido. And then she asks her husband, e no domingo, você já pensou? And about Sunday, have you thought about Sunday? Somos amigos há muitas horas. We've been friends for many years. E eu tenho muita paciência. And I'm very patient. Mas um dia ela estava tão preocupada. But one day she was so worried. Porque surgiu um restaurante novo. Because there was a new restaurant. Exótico. An exotic restaurant. From the Orient. E só tinha vaga para daí a 3 meses. And you had to book 3 months in advance. E ela ficou desesperada. And she was desperate. Então, eu disse, qual é mais importante? I said, so what's most important? É o almoço daqui a 3 meses. Is it the lunch that's taking part in 3 months' time? E é possível que você morra antes. And you might even die before then. Foi muito gentil. I was very kind. Ou estarmos aqui agora e aproveitarmos agora. Or to be here now together and to enjoy this moment together. But it's a Divaldo. Quando será que é a vaga? And when will there be a place? I said, in your next incarnation. Just be patient. Então são pessoas profundamente felizes. So the people that are very unhappy. Então vamos desmistificar essa necessidade. So let us demystify these needs. These are not real needs. Crença no seu médico. To believe in your doctor. Crença no tratamento. To believe in the treatment. E crença em si mesmo. And to believe in yourself. Olha que quarteto fantástico. What fantastic four things. Eu venho de Deus e a Deus voltarei. I come from God and I go back to God. Ele fala de mim o que seja de melhor para o ser que eu sou. And he will do with me with that which is best for the being that I am. Meu médico é um homem de valor. For my doctor is a man of worth. Não fique saltando de médico. Don't be hopping around doctors. E logo depois, and soon after, meu tratamento vai dar certo. My treatment will be successful. E por fim, and at last, acredite em você. Believe in yourself. Não é fazer a pergunta, por que em mim? Not to ask the question, why me? Por que não em mim? The question is, why not me? Porque o índice é tão grande. Because it's so common. Que um dia também nós teremos. That one day we too might have it. É tão natural. It's so natural. É só ter quem está vivo. And only those who are alive will have it. Então é necessário que nós nos desidentifiquemos das coisas negativas. So we need to lose our identity with negative things. Conheça a sua superioridade ante as subpersonalidades. So get to know your superiority when you're looking at your subpersonalities. E dá esse conselho de um adaptado psicoterapeuta. And so this is the suggestion of a famous psychotherapist. Contemple a beleza da vida. So contemplate the beauty of life. A vida é tão encantadora. For life is so enchanting. Nós não nos damos conta. And we don't realize it. Um psicoterapeuta alemão. A German psychotherapist. Anselm Green. Escreveu um fato muito curioso. Wrote something quite curious. Ele conheceu um homem. He met a man. Que morava numa ilha. He lived on an island. Este homem se mudou para o continente. And this man moved to the continent. E todo mundo lhe disse. And everybody used to say, but the island where you used to live is a paradise. Que local lindo. What a beautiful place it was. Antes de morrer, eu tenho que ir lá. Before I die, I must go there. Até a hora que ele disse. Until the time that he said, se eu soubesse que era tão lindo assim, eu não teria saído de lá. If I knew it was so beautiful, I would never have left it. Ele estava na Ilha dos Encantos. He was in the island of enchantment. E não notava. And he didn't notice it. Porque não sabia contemplar a natureza. Because he didn't know how to look at nature. A natureza é o espelho que reflete Deus. For nature is the mirror that reflects God.
Mais conselho da doutora. Another suggestion the doctor gives us. Utilize o pensamento para se libertar dos conflitos. So use your thoughts to be freed from your conflicts. Toda vez que esteja com conflito. Every time you have a conflict. Racionalize o conflito. Rationalize your conflict. E volte ao normal. And come back to normal. E aprenda por fim. And learn at last. A superar situações embaraçosas. To overcome embarrassing situations. O que quer dizer? What does that mean? Depois que passar a situação embaraçosa. After the embarrassing situation. Não volte a pensar nela. Don't think about it anymore. Liberte-se. Be freed from it. Então os quatro gigantes da alma. So the four giants of the soul. São causas de depressão. Are causes of depression. São chamados fatores, eventos de vida. For factors and events of life. Procuremos então a vida no seu sentido pleno. So let us look for life in its full meaning. Essa é a proposta da ciência espírita. And this is a proposal of the spiritist science. Que prova a imortalidade da alma. That proves the immortality of the soul. E que tem uma filosofia fascinante. And that has a fascinating philosophy. Através da reencarnação. Through reincarnation. Nós não somos o que apresentamos. So we are not what we present. Nós estamos nesta fase. We are in this phase. Viajando para a imortalidade. Traveling towards immortality. E a sua ética moral? And what about the moral ethics? É o Evangelho de Jesus. It's the one of Jesus' gospel. O maior tratado de psicoterapia do mundo. Which is the greatest treaty of psychotherapy in the world. Mas não esse Evangelho castrador. But not this castrating gospel. That forbids everything, that condemns, fala de culpa, that talks about guilt, fala de pecado, that talks about sin. O Evangelho das bem-aventuranças. But the gospel of the good tidings. Aquele que nos confia a mudança para melhor. The one that invites us to change for the better. O reino de Deus está dentro de vós. That says that the kingdom of God is within you. E é uma proposta psicoterapêutica. And this is a psychotherapeutic proposal. Age para bem. Travel inwards. Descubra a felicidade dentro do seu coração. So discover happiness within your heart. Então repetimos com Jung. So we repeat with Jung. Se a nossa vida tem sentido psicológico. If our life has a psychological meaning. Se nós temos uma meta. If we have an objective. Nós triunfaremos. We will succeed. Abandonaremos as queixas. We will put away our murmuring. As reclamações. Our complaints. E veremos quanto a vida é maravilhosa. And we will see how beautiful life really is. Basta uma reflexão do nosso corpo. All we need to look is a reflection of our body. Então nós diremos. And we will say. Meu Deus. My God. Eu quero agradecer-te a vida. I would like to thank you for life. Que para mim é bela e é colorida. That for me is beautiful and very colorful. Muito obrigado, Senhor. Thank you, my Lord. Por tudo que me deste, por tudo que me daste. For everything you gave me, for everything you will give me. Obrigado pelo ar. Thank you for the air. Pelo pão. For the bread. Pela paz. For the peace. Obrigado pela beleza. Thank you for the beauty. Que os meus olhos veem no altar da natureza. That my eyes see at the altar of nature. Olhos que fitam o céu. Eyes that look at the skies. A terra e o mar. The sea and the earth. Que acompanha a ave cheia. Then look at the bird flying. Que voa no céu de mim. That is flying through the blue sky. E se determina das flores em tonalidades de mim. That comes down to the flowers that are multicolored. Muito obrigado, Senhor. Thank you so much, my Lord. Porque eu posso ver meu amor. Because I can see my love. Mas dentro da minha visão. But when I look at my vision. Eu encontro os cegos. I meet the blind. Que se debate na escuridão. That walk around in darkness. Que chora na solidão. That cry in loneliness. Que sofre na multidão. That suffer in the multitude. Por eles eu oro. For them I will pray. And for you I ask your mercy. Porque eu sei que depois desta vida. For I know that after this life. Eles também já darão. They will see again. Muito obrigado, Senhor. Thank you, my Lord. Pelos ouvidos meus. For the ears I have. Que me foram dados por Deus. That were given to me by God. Ouvidos que ouvem. The ears I can hear. A música do vento no telhado. The music of the wind through the roofs. A música imortal. The immortal sound. A música do povo. The music of the people. Na praça cantar. That are singing in the squares. Graças à minha audição. And thanks to my hearing. Eu descubro os surdos. I can discover those que não podem escutar. Who cannot hear. Eu oro por eles. And for them I pray. Porque eu sei que depois desta vida. For I know that after this life. Eles voltarão a escutar. They too will hear again. Obrigado pela minha voz. And thank you, my Lord, for my voice. For your voice. Pela voz que ama. For the voice that loves. Pela voz que ensina. For the voice that teaches. Que alfabetiza.
The one that gives the first words. Ilumina. The one that enlightens. Pela voz que canta uma canção. For the voice that sings a song. E que o teu nome pronuncia com doce emoção. And that your name pronounces with sweet emotion. Diante da minha melodia. In face of my melody. Eu quero rogar pelos que sofrem de afasia. I want to pray for those who cannot speak. Eles não cantam de noite. They don't sing at night. Eles não falam de dia. They don't speak in the day. And for them I pray. For I know that after this test, in the new life, they will sing again. Thank you for my hands. Hands that work the land. Hands that sow the seeds. Hands that embrace. Hands of kindness. Who free people from bitterness. Hands that shake other hands. Hands that give goodbye. Hands that clean wounds. And all those wounds of life. For the hands of symphonies. Of surgery. Of poetry. Of psychography. For the hands that look after the elderly. Look after the pain and the lack of love. For the hands that are embraced. The body of somebody else's child without worry. And for my feet that take me around without ever complaining. I thank you, my Lord. Because I can walk. When I look at my perfect body, I would like to praise you, Lord, because I see those on the land who are amputated, paralyzed, that cannot move. And for them I pray, because I know that after this expiation, in their next incarnation, they will dance again. Muito obrigado, por fim. And thank you finally for my home. É tão maravilhoso ter um lar. It's so fantastic to have a home. Não é importante se é uma mansão. It's not important if it's a mansion. Um apartamento duplex. If it's a duplex flat. Um ninho. A little nest. A little house on the pathway. Whatever it may be. Mas que dentro dele exista a presença do amor. Whatever it may be, that inside we may find the presence of love. Amor de mãe. The love of a mother or a father, of a wife or a husband, of a son or a brother, the presence of a friend, somebody to give me a hand, at least the company of a cat or a dog. But if I have no one to love me, neither a roof over my head, neither a friend to walk me, not even then will I complain, because I have you, and I want to say, thank you, my Lord, because I was born for your love. Thank you, my Lord. For my translated, thank you very much.